Elvis. Elvis e Luiz Gonzaga, pra mim, são duas almas gêmeas. É, por exemplo, o Elvis faz... Aí ele faz assim... O Blue Moon, o Blue Moon, o Blue Moon, take me shine so bright. Blue Moon, they keep on the shine so bright, they're gonna bring me back, come on, baby, tonight. Blue Moon, I give me shine so bright. Essas coisas, ele tem um swing legal, cintura fina, cintura de... Cintura de... Vem cá, meu coração, rola, baby, já não chega nada. Tem uma coisa de norte, né, de caipira, que há uma semelhança, inclusive na malícia. As letras eram maliciosas. Vem cá, cintura fina, vem cá...